Governo anuncia mudanças na arrecadação e redução de gastos, um total de 64 bilhões e 900 milhões para equilibrar as contas públicas em 2016. Ao vivo, o repórter Leandro Alarcon tem mais informações. Leandro, uma boa noite para você. Olá, boa noite, Aline. Olha, após reunião entre ministros e a presidenta Dilma Rousseff, o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, e o ministro do Planejamento, Nelson Barbosa, conversaram com a imprensa para anunciar as medidas que vão ser tomadas pelo governo para equilibrar as contas públicas. Ao todo, são nove medidas de contenção de gastos, como o adi adiamento do reajuste a servidores e a suspensão de concursos públicos. Para alcançar os valores desejados pelo governo, também foi preciso criar novas fontes de receita. Aline. Tá ok, Leandro Larcon. Muito obrigada pelas suas informações ao vivo. E ainda nesta edição você vai ver os detalhes sobre o anúncio do governo para reequilibrar as contas públicas.